Marrocos e Croácia se enfrentam ao meio-dia deste sábado pela Copa do Mundo do Qatar. Será a disputa do terceiro lugar da competição. Fizemos vídeos dos 64 jogos da Copa do Mundo e este é o último. E sempre que fizemos vídeos sobre Marrocos ou Croácia, citávamos o jogo de estreia das duas seleções, que foi, entre elas, um 0-0 muito chato, em que cada equipe só chutou duas vezes no gol. E digamos que este é um padrão que se repetiria durante toda a Copa. Vamos falar do Marrocos. Após este jogo contra a Croácia, uma bela vitória em cima da Bélgica, 2-0, encerrou a sua participação na primeira fase em primeiro lugar, ao derrotar o Canadá por 2-1 no último jogo. Durante muito tempo, este foi o único gol tomado na Copa do Mundo. Vieram as oitavas de final, 0-0 com a Espanha, e a classificação nos pênaltis. Nas quartas de final, 1-0 em cima de Portugal, passando para as semifinais e se tornando a primeira seleção africana e muçulmana nesta fase do torneio. Tombou para a França, 2-0, num jogo parelho, em que a França predominou pela individualidade. Mas, meus amigos, até chegar neste jogo, nos jogos anteriores, foram 12 finalizações em gol na Copa toda. Se tinha uma consistência defensiva lá atrás, também não criava oportunidades. O jogo com a França foi diferente, uma França que sentiu a ausência de Rabiot. Agora vamos falar da Croácia depois daquele 0-0 inicial contra o Marrocos. Chegou a nos enganar no segundo jogo, 4-1 em cima do Canadá. E na terceira partida, só não foi eliminada porque Lukaku estava em dia de David, 0-0 contra a Bélgica e o segundo lugar do grupo F. Nas oitavas de final, empate de 1-1 com o Japão e a classificação nos pênaltis. Nas quartas de final, o Brasil finalizou 11 vezes no gol. A Croácia apenas uma, a bola que entrou, faltando 3 minutos para acabar a prorrogação. Nos pênaltis, vitória croata. Agora, os argentinos nas semifinais fizeram o que os brasileiros não fizeram no jogo anterior. Foram eficientes, apesar de terem criado até menos que o Brasil. A Croácia chega a esta decisão de terceiro lugar com uma campanha de uma vitória, 4 empates e uma derrota. Não dá, meus amigos. Este youtuber vai torcer mesmo é para Marrocos, que merece muito mais este terceiro lugar. Este foi mais um vídeo do canal Gol de Cabeça, um canal de números, de estatísticas e de informações. Feito para quem pensa o futebol com inteligência!